Oi, pessoal, eu sou a Naná Ferro e hoje estamos aqui no Palácio Itamaraty para apresentar mais um capítulo dessa história linda que é o Brasília Tour e mostrar a Brasília para vocês. Olá, eu sou a Naná Ferro, nascida e criada aqui em Brasília, e estou muito honrada com esse convite da Secretaria de Turismo para estar aqui nesse projeto Brasília Tour. Hoje estamos aqui no Palácio Itamaraty, uma das obras de Atos Bulcão. Estou aqui com o guia de turismo Lúcio Montiel para ele apresentar essa obra maravilhosa e contar um pouco da história. Olá, tudo bem? Bem-vinda, Naná. Obrigada. Vamos fazer esse passeio aqui maravilhoso neste palácio. Que finalizando, né, o julho em quatro atos, vamos apresentar, né, esse palácio fantástico que é a obra-prima do Oscar Niemeyer aqui em Brasília. E claro, nós temos algumas obras importantes do Atos Bulcão aqui. E vamos iniciar mostrando essa obra fantástica, que é esse mural impressionante aqui do Atos, um dos grandes painéis do Atos Bulcão. Nós temos aqui essa forma variada de trapézios consecutivos, de diferentes formas, não é? Que acompanha todo essa fachada lateral aqui do palácio. Perfeito? E que pedra? É uma pedra? Isso aqui é um mármore, sim, isso aqui é um mármore, né? É um trabalho, né, também diferente, um trabalho bem expressivo, né, do Atos Bulcão. E nós temos aqui, como se diz, esse formato que estende até o final, onde está o jardim do Burle Marx, né? O jardim tropical amazônico do Burle Marx. São praticamente, ele se chama, essa obra se chama Parede, simplesmente parede, não é? Do Atos Bulcão, com todo esse conjunto complexo que compõe, como sempre, integrando a arquitetura com a arte, né? Isso que é interessante aqui, que nós temos aqui nesse palácio. O Itamaraty é, sem dúvida, talvez o melhor exemplo dessa integração, né, de arte com arquitetura. Isso é o melhor exemplo, não é? E o que tem o maior acervo, o mais rico acervo artístico dos palácios em Brasília, de todos os monumentos de Brasília. Perfeito? Lúcio, me contaram que tem uma coisa diferente aqui nesse chão que eu ainda não encontrei. Então você pode me explicar qual é essa diferença e o que é que tem aqui? A gente fica achando que obras de Atos Bulcão são só nas fachadas, nas paredes dos monumentos, mas não. Nós estamos pisando literalmente numa obra do Atos Bulcão, que é esse formato aqui, essa paginação desse piso em diferentes formas, né? Não existe uma forma igual, semelhante, tudo é diferente aqui, não é? Então esse trabalho aqui é um trabalho do Atos Bulcão, é um trabalho raro de se ver, porque você está pisando, não é, em diferentes formatos e em uma obra do Atos Bulcão, literalmente feita aqui no piso do palácio. Isso é uma coisa que pouca gente sabe. É, isso é muito legal realmente saber, porque, de novo, eu falei da parede. Exato. E a gente nunca imaginaria também que Atos Bulcão tem suas obras aí no chão da nossa cidade, aqui no Palácio Itamaraty. Não seria diferente. Exato. Que é maravilhoso. São peças em granito, né? Em granito formado aqui, né? E que elaborou esse incrível, né? Essa ideia fantástica, né? De você poder andar sobre uma obra do Atos Bulcão. Perfeito? E, continuando aqui a nossa demonstração, porque, como eu disse, né, esse palácio, não existe um palácio aqui em Brasília que é tão rico, tão importante, né, em termos de obras, coleção de obras, né, obras de arte, né? Então nós temos aqui, por exemplo, estão catalogadas aproximadamente 580 obras. Obras de artes, entre esculturas, entre pinturas, entre quadros, entre murais, é muita coisa que tem aqui, né? Aqui em Brasília realmente é o maior acervo. Esse é o maior acervo dentro de um palácio. Dentro de um palácio é o maior acervo. E dando continuidade a essa ideia, né, por exemplo, aqui nós temos essa obra muito interessante. Essa obra aqui, que é uma obra da Mary Vieira, uma importante artista plástica brasileira. E que esse local aqui chama-se Ponto de Encontro. O ponto de encontro, né? Você tem aqui essas muretas, né, em mármore, que você pode sentar, as pessoas podem sentar, podem conversar, podem trocar suas ideias. E esta obra aqui, da Mary Vieira, que são 230 placas em alumínio, e ela faz uma homenagem, à famosa escada em formato helicoidal, que nós vamos ver daqui a pouco, né? Ela tem esse formato, como se fosse aquela escada famosa, que nós vamos ver daqui a pouco.
não é? E você pode também mover essa escultura, né? Você pode alterar a forma dessa escultura, movendo as placas. As placas podem ser movidas e as pessoas podem criar a sua própria escultura. Foi a primeira coisa que, quando eu olhei, eu falei, será que eu posso mexer? Exatamente. Porque assim, a gente muitas vezes pensa que obras de arte são coisas que a gente não pode tocar, né? Eu vou mexer, gente. Eu sei que vocês aí também querem, então eu vou fazer por vocês. Vou fazer tipo um aviãozinho. Isso, isso aqui. Olha. Isso aqui você tem a possibilidade de se integrar com a arte da Mary Vieira, participar do processo criativo dela, não é? E elaborar o formato que você desejar. Mas em princípio, isso aqui, essa forma aqui embaixo, é uma homenagem à escada helicoidal, que já vamos ver daqui a pouco. Fica até com dó de mexer na obra. Mas é muito interessante. Essas placas são de que você falou? Desculpa. De alumínio. De alumínio. É. Placas de 230 peças. E agora a gente está chegando aqui no final dessa obra de arte, que é a parede, e eu já me deparei com essa imagem maravilhosa. Lúcio, o que é isso? É um jardim dentro do palácio? Exatamente, né? Nós temos aqui, primeiro aqui também, como sempre aquele princípio importante da integração de arte com arquitetura, o Itamaraty é o melhor exemplo disso, né? Nós fizemos uma live lá no Congresso, fizemos uma live no Hotel Brasília Palace, fizemos uma live, né, na superquadra 107 Norte, né, fizemos na LBV, né, tudo isso, mas é importante lembrar que o palácio que melhor faz essa integração da arte com a arquitetura, sem dúvida, é o Itamaraty. Aqui nós temos essa obra, por exemplo, aqui temos três artistas aqui, quatro artistas aqui, esse basicamente. Cenário. Quatro artistas. Nós temos aqui o Darlan Rosa, que é um famoso artista local, artista plástico, né, Darlan Rosa, que é o Unidunité, chamada essa obra, do Darlan Rosa. Ele trabalha com essas esferas, né, em ferro, é metal, alumínio, ferro, ferro, né, cidade. Nós temos aqui, já estamos começando a observar esse maravilhoso jardim do Burle Marx. É importante lembrar que esse palácio aqui é um palácio tropical. É um palácio que ele é aberto, arejado, com plantas amazônicas que o Burle Marx usou nesse jardim. Essas plantas amazônicas foram colocadas aqui. Então, o Burle Marx, claro, sem dúvida alguma, foi uma peça fundamental também, né, na construção de Brasília, na elaboração do paisagismo dos palácios, especialmente do Oscar Niemeyer, não é? Então, nós temos aqui essa participação aqui bem muito forte aqui do Burle Marx. É? Eu estou apaixonada e eu vou contar de novo esse segredo. Eu não conhecia, estou maravilhada, e quem está em casa nos assistindo, com certeza precisa vir aqui conhecer. Temos essa obra aqui, por exemplo, que é do Omar Franco, que são essas ferragens retorcidas de Omar Franco, outro artista também importante, também da formação daquele período, né, dos anos 60, dos anos 70, dos anos 80, Omar Franco. Isso é ferro? É um ferro, exatamente. É um ferro que também compõe aqui o local dessa integração com o ambiente. Essa também foi pensada para esse lugar, assim com a parede, ou foi uma obra criada e trazida para cá, você sabe? Criada e trazida para cá, justamente para compor o ambiente aqui dessa área, perfeito? E nós temos aqui outra obra muito interessante, que também vale a pena mostrar aqui, que é essa escultura. Essa escultura aqui, que se chama Folhagem. É da artista Zélia Salgado. Zélia Salgado. Não é? Que ela é lembrando as folhagens aqui, né, da região, perfeito? Então, essa... Folha seca. Exatamente. Em contraste com esse interessante jardim, que só tem plantas amazônicas, só se usam plantas amazônicas aqui nesse jardim concebido pelo Burle Marx. Curiosidade, como é feito o cuidado aqui para que realmente não perca essa obra de arte? Porque a gente sabe que é difícil, né? Mas existe todo o cuidado, né, para fazer essa manutenção, para ficar sempre assim. De patrimônio e conservação do próprio palácio, que mantém a conservação, mantém, né, super cuidado, tudo isso, para que a beleza seja sempre mantida, né? E como o palácio recebe muitos visitantes, turistas, né? Agora não está tendo, mas ele recebe muitos visitantes, vale a pena, é sempre uma surpresa para os visitantes conhecerem o palácio, porque ele está sempre impecável, não é? Uma maravilha ver isso.
Lúcio, chegamos na tão famosa escada. Isso. Conta a história dessa escada, porque ela é tão especial, além de linda, o Exato. Que tem por trás dessa obra de arte? Como eu disse, né, naquela obra da Mary Vieira, né, o ponto de encontro, aquele formato helicoidal, é uma referência também a essa escada, que tem esse formato helicoidal. Essa escada, ela é importante salientar que quem participou da construção, efetivamente, desse palácio, e foi o assistente executivo, era o arquiteto Milton Ramos, importante arquiteto também que trabalhava muito com Oscar Niemeyer, Milton Ramos. E o Milton Ramos, ele foi que o Oscar Niemeyer fez os croquis básicos dessa escada, mas quem desenvolveu realmente, finalizou, né, a escada foi o Milton Ramos, esse arquiteto. Então é uma escada que não é uma escada qualquer, é uma obra de arte, né? É uma escultura, né? Em direção, levitando, né? Chegando, né, ao segundo andar, né? Então realmente é uma escada única, é uma obra de arte, é uma escada que, apesar de ser larga, ela tem 3,40 metros, não era ser larga, né? Uma vez tiveram que colocar o corrimão. Isso é um fato histórico curioso. Em 1968, a Rainha Elizabeth II visitou Brasília e pisou aqui. Gente, estou pisando nesse chão que a Rainha Elizabeth pisou. Que coisa boa. E ela visitou o palácio. Isso foi em novembro de 1968. E foi a única vez que colocaram, improvisaram aqui um corrimão. Por questões de segurança, né? E segurança da rainha, não é? Botar um corrimão. Então foi a única vez que colocaram, mas a escada tinha que ficar livre de corrimão. Então é importante que ela não tem corrimão, né? Esse é o estado natural dessa escada helicoidal, famosa aqui do palácio, né? E dá acesso a esse segundo pavimento aqui, que é o pavimento de condecorações e homenagens, correto? Estamos chegando aqui nesse grande salão. É importante lembrar, pessoal, eu esqueci de mencionar para vocês, que esse salão aqui embaixo, tanto aqui em cima como aqui embaixo, você não tem colunas. É o maior salão da América Latina, né, sem pilares. São 2.200 metros quadrados, sem colunas, sem pilares. Isso é uma obra do famoso engenheiro Joaquim Cardoso. O Joaquim Cardoso foi a pessoa que fez todos esses cálculos estruturais, os principais monumentos do Oscar Niemeyer. Não é? E a então, gente quase não vê isso em outras obras aqui, você, né? Pode observar que não há coluna nenhuma nesses dois salões. Não é? É uma obra, imagina como era difícil naquela época, sem computadores, já fazer esses cálculos estruturais. É que o Joaquim Cardoso era um gênio, né? Foi um grande gênio matemático da engenharia, e não só um gênio da matemática, mas também ele era uma pessoa que interpretava a obra do Oscar Niemeyer. E era um grande intérprete. Quando a gente olha, dá realmente essa sensação de mais espaço. Exatamente. Por não ter coluna e de ser uma coisa mais limpa, né? Que combina com esse contraste que você falou das obras de arte espalhadas, tanto nas paredes como no piso, como jardim, agora a escada casa muito bem. Esse é a sala de homenagens com decorações, perfeito. Nós temos ali o acesso ao gabinete do ministro, né? E do outro lado o acesso ao gabinete do secretário-geral. Aproveitando que você está falando sobre gabinete do ministro, aqui, Palácio Itamaraty. Sim. É sede do quê? Que ministro fica aqui? Como que funciona? Vamos falar um pouquinho disso? Exatamente. Palácio Itamaraty é a sede do Ministério das Relações Exteriores. Perfeito? Ele, inicialmente, ele se chamava esse Palácio dos Arcos, pelas colunas que vamos ver depois, as colunas formadas em forma de arco, arqueadas. O Palácio Itamaraty, na verdade, a sede, quando o Rio de Janeiro era a capital, o Palácio Itamaraty já existia no Rio de Janeiro, que era o Palácio Itamaraty lá do Rio de Janeiro, não é? E quando ele transferiu para Brasília em 1970, o Ministério, ele inaugurou oficialmente em 1970. Quando transferiu, eles quiseram continuar, porque tudo que é relacionado à diplomacia brasileira é o Itamaraty, o nome Itamaraty. Isso virou uma tradição, Itamaraty. Então não quiseram que o nome Palácio dos Arcos prevalecesse. Quiseram tivesse prevalecer o Itamaraty. Então, por isso chama-se Palácio Itamaraty. E oficialmente foi inaugurado em 1970, como Ministério já. Mas a construção mesmo foi inaugurada em 1967. Março de 67, perfeito? Desde 67. Tanto é que a rainha visitou, exatamente, tanto é que a rainha visitou aqui em 68, Rainha Elizabeth. Estamos saindo aqui do salão e já vejo uma obra super famosa de Atos Bulcão. Sim. O porquê essa obra é tão especial, o que você tem para falar um pouco da história dela, dessa geometria, do que foi pensado, conta pra gente. Essa obra aqui é uma obra, nós estamos aqui entrando na Sala dos Tratados, ok?
Isso é uma sala importante também, onde você tem aquela mesa ali, onde são firmados alguns tratados, né? E nós temos aqui essa obra, essa treliça, ela chama-se treliça, essa obra do Atos Bucão, aqui na sala dos tratados. E essa obra eu diria que é um divisor de águas na carreira do Atos Bucão. Por quê? Porque ele, se você começa a estudar um pouco mais a obra do Atos Bucão, você vai perceber que até então ele não tinha esse tipo, né, de obra, até então feito esse tipo de obra, e quando ele começou a fazer a parceria com o famoso Lelé, e começou a fazer aqueles painéis com o Lelé, aquelas divisórias com o Lelé, aqui lembra o princípio, isso aqui é um princípio que foi depois usado posteriormente nas obras com o Lelé, nos hospitais da Rede Sara, né, por exemplo. Então, essas treliças aqui são treliças que ele criou, diferenciou, aqui não tem parede, é uma treliça, né? É uma divisória, em outras palavras. E toda em madeira, com essas placas, né? E ferro aqui. Ai, perfeito? Ferro. Essas placas aqui. Vocês podem. Né? E essas placas. Aqui existe um pouco de polêmica, um pouco, né, de dúvidas, né? Mas, por exemplo, podemos observar aqui que nós temos aqui essas três cores. Não é? Nós temos o vermelho, o preto, né, e o branco. É? Isso seria, em princípio, talvez uma referência, né, à nossa formação étnica, né, entre a cultura branca portuguesa, a cultura indígena vermelha e a cultura afro-negro. Não é? Por isso essa mesclagem desses diferentes compositores. Só que é claro que ao mesmo tempo a gente sabe que o Atos trabalhava muito, muito com as cores. Ele era o mestre das cores e como combinar essas cores. Perfeito? E Lúcio, deixa eu te perguntar uma coisa. Você falou que aqui é a sala dos tratados. Exato. Ela é utilizada hoje ainda, efetivamente, para assinatura de tratados, atos oficiais? São atos muito específicos que acontecem aqui. Inclusive essa mesa aqui, existe também uma polêmica aqui, mais ou menos, né? Que dizem que foi aqui nessa mesa, supostamente, a princesa Isabel teria assinou a Lei Áurea, que é o fim da escravidão, né, em 1888, ela assinou aqui. A gente pode chegar perto. Só que, podemos chegar aqui, só que essa mesa, existe uma outra argumento de que não é exatamente a mesa, né, onde foi assinado, mas existe essa polêmica, né, essa dúvida em relação a isso. Lúcio, aqui a gente pode ver esses bustos, eu não consigo reconhecer, mas são pessoas famosas, importantes na história. Sim, sem dúvida. Bom, aqui é a sala dos tratados, essa sala representa parte da história, né, da diplomacia brasileira, e nós temos aqui importantes expoentes da diplomacia brasileira, né? Começando com Alexandre de Gusmão, famoso, importante, né, pai da nossa diplomacia, ainda no Brasil, colônia, né, hoje. Ele foi o responsável para finalizar o Tratado de Madrid, que dividia as terras portuguesas e portuguesas e espanholas, né, e ele finalizou esse tratado em 1750. Ampliando, né, o território brasileiro, da colônia portuguesa na época. Nós temos aqui também Duarte da Ponte Ribeiro, outro também importante pessoa da história da diplomacia, que também fez inúmeros tratados, e sempre o Brasil tem uma tradição de não ter guerras, conseguir suas fronteiras sem guerras. Então isso foi uma coisa muito marcante. E o próprio Barão do Rio Branco, que está lá, oi, no fundo, o Barão do Rio Branco, não é? Que está ali no fundo, não é? Quem fez esses bustos foi o Bruno Giorgi. O Bruno Giorgi é aquele escultor do Meteoro, que depois a gente vai falar dele, Meteoro. Lúcio, estamos chegando numa sala nova, com muitas obras de arte e muita história por trás disso, né? Também. O que é essa sala, o que, ela tem de tão importante? Eu já me deram a orientação que eu tenho que seguir o tapete vermelho, porque nós somos chiques, nós pessoas, somos autoridades. E vamos seguir o tapete vermelho e vivenciar essa experiência incrível dessa sala. Essa é uma belíssima sala também do Palácio. É uma sala de coquetel. Se realizam coquetéis aqui. Nós estamos já no terceiro pavimento do Palácio. Perfeito? E temos muitas obras de artes aqui importantes, né? Por exemplo, esse lustre fantástico. Né? É um lustre também único. É um lustre revolucionário. Né? Que é do Pedro Correia de Araújo, importante também artista plástico, né, brasileiro, dos anos 60, dos anos 70. E você pode ver que só existe uma lâmpada, uma única luz no meio ali embaixo, que emana para todo o conjunto onde estão esses cristais. E esses cristais refletem uma sombra. E a obra se chama Revoada de Pássaros, né, do Pedro Correia de Araújo. E ela pesa. Uma sombra com Exatamente. Sombra.
E ela pesa 1,5 toneladas. Essa ilustre, 1,5 toneladas, foi feita com ferro, alumínio, cobre, né? Então uma peça que pesa bastante, 1,5 toneladas, é um grande ilustre, é uma obra de arte também fantástica que nós temos aqui. É não, tudo isso aqui é ferro. Tudo isso, isso é ferro? Isso não é madeira? Tudo, não, isso é ferro, é cobre, prata e ferro. Meu Deus. Não é? Nós temos aqui a obra aqui é... O Pássaro de Fogo, de Luisa Miller, outra importante artista também brasileira. É de ouro esse? Isso aqui é, não, isso é cobre. Cobre. Isso aqui é cobre. Perfeito? Essa obra aqui fantástica, também da Luisa Miller. E nós temos ali, aquela obra lá no fundo, é uma obra gigantesca, um quadro gigantesco, chama-se Coroação de Pedro I. A sala chama-se Pedro I, essa sala de coquetel. E ela foi feita pelo conhecido, né, Jean-Baptiste Debré, que era o pintor francês. Ele pintava, ele pintou toda aquela fase inicial, que a família real estava aqui no início, veio da Europa, escapando de Napoleão, veio para o Brasil. Então ele ficou nessas primeiras, ficou 14 anos aqui, o Debré, pintando, né, a sociedade daquela época, como que funcionava tudo, não é? Pintava, né, as atividades da coroa, na época era a coroa portuguesa, depois o Brasil ficou independente, e aqui é a coroação de Dom Pedro I, entendeu? Que foi 1928. E o quadro é de que ano? 1928. Quando Dom Pedro I foi coroado. Aí ele fez, né? Porque até então Dom Pedro era príncipe regente. Não era ainda o rei, não é? Ele virou rei em 1928, Dom Pedro I. Então é um quadro belíssimo. Aqui nós temos aqui uma característica muito curiosa, que esses elementos que estão aqui embaixo, essas pessoas que estão aqui embaixo, têm o mesmo rosto do Dom Pedro I. É uma característica curiosa. Essa sala aqui é uma continuação dessa que a gente estava, que também é muito rica. Sim. Em obras de arte. Como se chama essa sala? Essa sala chama-se Cândido Portinari, porque podemos evidenciar aqui obras importantes do Portinari. É um salão também de coquetéis, que são recepções, aqui são feitas também. Nós temos aqui dois quadros do Portinari, perfeito, e um quadro do Manabu Mali, que estão aqui, entendeu? Esse aqui chama-se elemento da paz e elemento da guerra. São dois quadros do Portinari, inclusive aquele outro lá do Portinari virou um grande mural que está na ONU, nas Nações Unidas, em Nova York. Perfeito? E aqui esse quadro do Manabu Nabi. Também foi um artista muito, muito reconhecido, né, nos anos 60, nos anos 70, nos anos 80. Não é um importante pintor. E nós temos aqui também uma homenagem, né, à cultura brasileira, de modo geral. E que nós temos aqui dois quadros importantes também do Portinari, que são esses quadros aqui, podemos observar. O quadro ali da direita, ele representa o norte e nordeste, chama-se os Jangadeiros. O norte e nordeste, né? E o quadro aqui da esquerda representa o homem do sul, né? O do Pampa, o gaúcho. Também importante obra do Portinari. Então essas obras aqui compõem essa sala, por isso a sala chama-se Cândido Portinari. Aqui foi um uau, né, Lúcio? A gente já chega e já se depara com essa imagem espetacular. Onde estamos? O que é isso? Não, esse aqui mostra mais uma vez, né, a genialidade, né, de Oscar Niemeyer. A genialidade dos artistas brasileiros, né? Nós somos realmente muito privilegiados. Aquela geração, né, dos anos 30, 40, 50, 60, foi uma geração importantíssima. E aqui é o terceiro pavimento ainda, nós estamos aqui nesse outro jardim, é um jardim suspenso do Atos Bucão. Nós temos aqui essas obras que compõem, várias obras artísticas que compõem, esculturas que compõem esse salão. A começar por esta obra da Maria Martins, Maria Martins, que é uma importante também, foi uma importante escultora, artista plástica, durante os anos 50, 60, 70, 80. Essa obra aqui, feita em cobre também, ela chama-se O Canto da Noite, né, da Maria Martins. É uma obra que tem um caráter surrealista, um caráter... Né, o reflexo é interessante porque aqui, como é aberto, o reflexo que dá na obra, dá uma outra impressão, e à noite também deve ter uma outra uma luz, pessoa, né? Nós temos uma pessoa aqui, nós temos aqui o rosto, a cabeça, né, os seios e os braços. Os braços, né? Então essa obra é uma obra também que, quando a pessoa olha a primeira vez, ela não entende, mas quando ela se aproxima, começa a analisar, ela vê que é uma pessoa. E chama-se O Canto da Noite, de Maria Martins. Seguindo por aqui, nós temos
Claro, estamos em pleno aqui, Jardim Suspenso aqui do Boulle Marx, e nós temos essa obra também de outro artista que não era brasileiro, mas depois naturalizou-se brasileiro, que é o Lazar Segal. Lazar Segal, que fez essa obra que chama-se As Três Jovens, de Lazar Segal. Perfeito? Também colocado aqui já desde o início do palácio, que ele foi inaugurado. As Três Jovens, de Lazar Segal. E é legal ver esse contraste também do verde com esse tom mais escuro, né? Alguns, alguns pensam que é o Tchesquiate, mas não é o Tchesquiate. Vamos agora ver o Tchesquiate. Aliás, o que vamos ver agora é talvez a escultura mais representativa aqui do palácio. Lúcio, você já mostrou muitas obras bonitas, mas então quer dizer que essa que a gente vai ver agora é uma das obras mais significativas aqui do Itamaraty. Em termos de escultura, é possivelmente a mais importante, realmente. E claro, estamos falando do grande Alfredo Tchesquiate, né, um grande escultor mineiro, né, de influência italiana, Tchesquiate, e que ele fez essas duas mulheres, que chama-se Duas Amigas, perfeito? E como a gente sempre pode ver, aquela característica básica do Tchesquiate, os rostos sempre são muito semelhantes, perfeito? Então essa obra é um marco, né, da obra de Tchesquiate, e é uma das principais esculturas que temos em Brasília, né, aqui integrando-se, né, com a arquitetura do Itamaraty. O que temos aqui, Lúcio? Bom, aqui nós temos também outro artista também que não era brasileiro, nasceu na Itália, né, que era o Victor Brecheret, depois naturalizou-se brasileiro. E essa escultura aqui dele, que está em gesso, chama-se Nu Deitado, que serviu de molde para uma escultura que está lá na Praça do Arouche, em São Paulo, que já está devidamente coberta em bronze, né, que chama-se Depois do Banho. Então ela foi de modelo nessa escultura aqui, do Victor Brecheret, outro artista também modernista que participou de todo aquele movimento dos anos 40, 50, 60 no Brasil, correto? Vamos por aqui, nós podemos observar uma coisa muito bonita que nós temos, que são, como sempre, os arcos do palácio, né? Essa estrutura em concreto, calculada pelo Joaquim Cardoso, que nunca podemos esquecer isso, e com essa vista fantástica para o Congresso Nacional. Perfeito? Essa aqui é uma das vistas mais famosas em termos de arquitetura, em termos de perspectiva, em termos da escala, essa escala monumental que a gente vê ali, onde está o Congresso Nacional, que é uma das obras ícones do Oscar Niemeyer também. Então isso é um local privilegiado para finalizarmos aqui o nosso passeio. E chegamos ao fim de mais um Brasília Tour, nesse lugar incrível, muito rico de história, de obras de arte. E você que nos acompanhou, muito obrigada Lúcio, por mais esse tour maravilhoso. E a gente espera vocês aí do outro lado no próximo, com a Secretaria de Turismo e conhecendo um pouco mais de Brasília. Até a próxima! Muito obrigado também pela participação, foi um prazer apresentá-los no Itamaraty, esse palácio que é uma das maravilhas, das sete maravilhas de Brasília, e que com certeza, voltando a funcionar para receber turistas, será um grande prazer recebê-los de novo, os turistas aqui em Brasília. Muito obrigado. Obrigada.